Estamos de volta com o Vale Urgente e agora chegou a novidade aqui para vocês, hein? Que tal ganhar uma Mercedes-Benz novinha de presente de Natal para passear com a família, para dar aquele show, aquela festa, você chegando com uma Mercedes? Já pensou? O Vale Sul Shopping, nosso patrocinador aqui, pode realizar esse sonho com a promoção de fim de ano. E como é que eu faço para participar, Tony? Você vai juntar R$500 em compras e vai concorrer a duas Mercedes GLA 0 quilômetro. Olha que beleza! Já pensou? O Djalma, como é um consumidor, né? Ele compulsivo, ele compra todos os dias, ele daqui já vai direto lá no shopping para comprar, porque quem é que não quer ganhar uma dessa, né? E eu, mesmo não sendo um comprador compulsivo, vou lá para comprar alguma coisa. Não sei nem o que eu vou comprar, mas eu quero ganhar essa BMW. Ar-condicionado digital, aliás, essa Mercedes, top, top. Eu quero, né? Dengue, quem não quer? Então, lembrando que os cupons são acumulativos de 14 de novembro até 31 de dezembro. O sorteio acontecerá no dia 2 de janeiro, e você não pode perder de forma nenhuma, viu? Às 15 horas, 3 da tarde, na Praça de Eventos. Natal, perto de quem se ama. Vale Sul Shopping. Uma dessa é minha, tá? Tira o olho. Nosso colaborador Padre Zanini, aposto sempre. Pronto para trazer as informações para a gente. Enquanto isso, eu vou sacando aqui o preço do arroz, né? Do quilo do arroz para a galera lá no evento de Jacareí não ficar levando sal, tá bom? Padre Zanini, que você tem informação aí no Vale Histórico. Boa tarde, Tony. Boa tarde. Bem, Tony, durante o patrulhamento da Força Tática pelo bairro Parque das Rodovias, em Lorena, abordou um veículo Fiat Uno, placa de Tremembé. No seu interior, três indivíduos em atitude suspeita. Em uma busca no interior do veículo, no banco traseiro, foi localizado um revólver calibre 32, quatro munições intactas. Um dos indivíduos assumiu a posse do revólver e foi conduzido para a delegacia, autuado em flagrante por porte ilegal de arma. Como ele não pagou a fiança, ele ficou à disposição da justiça. Ainda em Lorena, a Polícia Militar de patrulhamento pela área central deparou com um homem em atitude suspeita. Ele foi abordado e com ele foi encontrado 52 pinos de cocaína, R$100 em dinheiro. Ele foi conduzido para a delegacia, onde foi autuado em flagrante por tráfico de droga. Foi recolhido para a cadeia da cidade de Lorena, Tony. Muito obrigado, Padre Zanini. Quanto custa o quilo do arroz, né? Para o sujeito não levar, né? O arroz é melhor que ele leve, o arroz, o feijão. Quanto custa o quilo do feijão, Djalma? Você que é um comprador? R$3 o quilo do arroz? E do feijão? E do arroz? Não, do feijão não. Feijão não, o do arroz. 3 quilos. 3 quilos? R$3, falei. Você também, você fica nervoso, né? Você fica todo vermelho, por quê? Você faz coisa errada, né? Bom, então, olha, R$4 já mandaram aqui no nosso WhatsApp, viu? Muito obrigado aí, né, a vocês que enviaram aqui. Muito obrigado. O arroz custa de R$4 a R$5 o quilo, dependendo da marca, né? Tá caro, hein? Ou é o pacote isso aqui, Djalma? Não, é o pacote, sei lá, não sei. É esse preço aqui? Tá. E o quilo do arroz, do feijão? Tem pacote de um quilo de arroz? Tem, então. Leva um quilo de feijão também. De arroz, feijão. Não vai levar sal, seu mal acabado, porque o sal custa R$1,5, R$1,19 mandaram aqui pra gente. Ah, o feijão. Feijão R$2,50. A galera aqui é na hora. Né? R$2,50 o quilo do feijão. Rapaz, hein? Tá barato? Pode comprar. Tá barato, então. Sei lá, né? Pode levar, então, feijão, não tem problema. Feijão, arroz, sal, de jeito nenhum. Quero ver sal lá, hein? Esse evento que vai acontecer no amanhã não, sabadão. Tem até imagens aqui. Vou mostrar as imagens. Mostra aí, o meu secretário novo aí, o diretor, comandante-geral, as imagens do show que vai acontecer lá no Sindicato Rural de Jacareí. Cadê o Caverna? O Caverna tá no... Olha aqui, ó. A pista montada, senhoras e senhores. Vai começar tudo de novo. Aqui, ó. Olha só. E você não pode perder um show automobilístico espetacular
Tá, entrada, um quilo de alimento não perecível, primeiro Jacareí Off-Road, acontece neste fim de semana no Sindicato Rural de Jacareí. A entrada é um quilo de alimento não perecível. Todo mundo convidado, volta à pista aqui, você está para voltar à pista, para a gente dar essa força, e tudo isso será entregue depois para uma instituição de caridade. Olha aí, um show espetacular para você que gosta de ouvir o ronco dos motores. Estaremos lá sábado e domingo te esperando, tá bom? Moradores da rua Andresa Batista dos Santos, Jardim, bairro, né? Campo dos Alemães, zona sul da cidade de São José dos Campos, gritam por socorro. Mas por quê? Tem um terreno, eu acredito que abandonaram, ninguém sabe de quem é esse terreno aí, né? Não tem manutenção. E tem lixo, olha só, jogado ali, né? Alguém demoliu a casa e abandonou. E entulho. E entulho, quem é que gosta de entulho? Escorpiões, aranhas, enfim, os animais peçonhentos, cobras, né? Então, isso tornou ali a proliferação de escorpiões e aranhas. E o cidadão fez um vídeo que ele se borrou todo e com toda razão, né? Preocupado com os filhos. Olha o tamanho da aranha que ele encontrou dentro. Isso dentro da casa dele, Exatamente, Tony, no quintal da casa dele, que faz muro com esse terreno. Encontrou essa aranha aí. Exatamente, Tony. É, e quem é esse terreno? É particular, será? Ou da prefeitura? Não pode ser, né? Aparentemente particular, Tony. Apesar dele estar abandonado há um tempo depois da demolição desses itens aí, aparentemente tinha algo antes aí, de acordo com os moradores até, tinha algo aí. Então, é particular, Tony. Mas não temos certeza ainda, vamos entrar em contato para resolver esse problema, porque realmente animais peçonhentos são perigosos para crianças, principalmente. Exatamente. E agora, ainda inventaram agora aranha de plástico, escorpião de plástico. Sei que foi o cabeçudo que inventou esse negócio aí, né? Apareceu em casa esses dias uma aranha de plástico lá. Eu falei, meu, joga esse trem fora. Porque a criançada baixa, vê uma de verdade, né? E é tão parecido, põe a mão, pelo amor de Deus, né? Agradecer o pessoal aqui da realização do evento de Jacareí aí, lá no Sindicato Rural de Jacareí, a SEM, e que faz a fanpage aí, né? Que tem a página no Facebook, Tração na Trilha, e todo mundo convidado para estar lá, eu também vou estar lá, só não quero que se leve sal, né? E muito menos... Que mãe? Sal grosso é mais caro, não vai levar, né? Intervalo, a gente volta já.